Fala palestrino, fala palestrina, sejam bem-vindos ao podcast do Palestra TV. Hoje nós vamos fazer o pré-jogo entre Palmeiras e Internacional, jogo que acontece no Allianz Parque amanhã, dia 2 de setembro, pelo Campeonato Brasileiro de 2020. Vai ser a sétima rodada, o jogo vai acontecer às 9h30 da noite e vai ter a transmissão da Globo. Além da Globo, também o Premier vai transmitir esse jogo pro Brasil todo na TV fechada. Bom, Palmeiras e Inter se enfrentam amanhã. O Inter, que é o primeiro colocado até o momento, com 15 pontos, né? E o Palmeiras está em sexto colocado com 9 pontos, porém com um jogo a menos. O Inter vem de 3 vitórias seguidas e o Palmeiras vem de 2 vitórias e um empate. O juiz que vai apitar esse jogo é o Wilton Pereira Sampaio, ele é de Goiás e é árbitro FIFA. Uma informação, tanto o árbitro quanto a equipe de arbitragem desse jogo é a mesma de que fez Santos e Flamengo no final de semana, onde tiveram aqueles lances do VAR lá que os gols voltaram, apesar de forma correta, teve o problema da demora, né, das decisões. Então vai ser a equipe desse jogo aí que vai participar. Esperamos nós que esse problema não aconteça no jogo, que não interfira no resultado. Bom, vamos lá. Entre as duas equipes já aconteceram 90 jogos, foram 30 vitórias do Palmeiras, 23 empates e 37 vitórias do Internacional. Ou seja, nós aí estamos atrás desse placar histórico aí. Aqui em São Paulo a situação é diferente. Aqui em jogos que o Palmeiras foi mandante foram 19 vitórias, 10 empates e 9 derrotas. Bom, e para esse jogo, quem possivelmente vai a campo é o Everton no gol, Mike, Luan e Gustavo Gomes na zaga. Aí fica a dúvida na lateral esquerda, se vai ser o Matias Vinha ou o Diogo Barbosa. No meio, Patrick de Paula, Bruno Henrique, Gabriel Menino e Lucas Lima. E na frente, também fica uma dúvida se vai começar o Rony jogando ou o William. E no ataque, Luiz Adriano. Certo? Os desfalques para esse jogo. Felipe Melo é um desfalque, mas ainda tem uma dúvida. Pode ser que tenha condições de jogo. Luan Silva tá fora porque foi operado, Marcos Rocha segue fora e o Rafael Veiga e o Gabriel Veron também são outros desfalques, mas também constam como dúvidas, pois pode ser que participem. Acredito eu que o Veron e o Veiga ficam fora também nesse jogo. O Veron que estão tomando um cuidado um pouco maior em relação à recuperação dele, então acredito que mais esse jogo ele continue fora. Além disso, todo jogo eu dou um palpite, né? Então eu acredito que esse jogo vai ser 1-0 pro Palmeiras. O Palmeiras vai apresentar um futebol melhor. Torço muito para que no próximo podcast eu consiga falar que realmente isso aconteceu. Combinado, pessoal? Ó, vou pedir uma ajuda para vocês. Deixem o like, compartilha com o pessoal essas informações. Se inscrevam aqui no canal, ativem o sininho de notificações, também é muito importante pra gente, beleza? E esperem o próximo pré-jogo que eu vou passar pra vocês no final de semana. Combinado? Forte abraço e avante palestra!